Tem um ping-pong aqui, mas já tem vídeos nosso falando sobre o poder da imaginação. A imaginação é um poder imenso, enorme. A imaginação e a fé têm tudo a ver. As pessoas que não conseguem imaginar em uma determinada situação, elas não conseguem, na vida real, chegar a esta situação. Disse Disney: se eu posso imaginar, eu posso realizar o sonho. Então, o sonho, ele vai para a sua alma, mas ele tem muito poder. A imaginação é como se você tivesse uma televisão de plasma em 1000Ds dentro de você. Eu acompanhei uma menina que eu orava muito para ela casar, mas ela não conseguia nenhum namorado. Então, fomos atrás dos problemas. A mãe tinha jogado uma praga nela e ela não conseguia se livrar. Então, fizemos um voto, um pacto. Mas, mesmo assim, ela ainda estava presa. Então, entramos com orações específicas. E, na época, eu tinha mais tempo, então eu sentava e dizia: fecha os olhos, isso pro telefone, né? Ela: tô fechando. Agora imagine você entrando na igreja de noiva. Ela: não consigo. Eu não consigo. Poder da mente, do espírito, do discernimento. Sim, Silvia. Aí eu disse: agora imagine você com um homem ao seu lado. Ela: imagine você dormindo na cama e um homem ao lado. Ela: não consigo. Imagina você grávida. Ela: não consigo. Força a mente, mulher. Força. E ela: não consigo. E então eu percebi que, e quando as pessoas têm problemas, elas têm o primeiro bloqueio que elas têm é na imaginação. A imaginação é aquilo que Cristo diz: se você disser para esta árvore, arranca-te e se joga lá no mar, ela vai ouvir e vai te obedecer. Mas você tem que acreditar, tem que imaginar que aquilo vai acontecer. Parece uma conversa de doido, mas não é. A imaginação é o princípio da magia, é o princípio da levitação, é o princípio que os antigos usavam para conseguir alguns tipos de poderes. Por exemplo, você imagina um pedaço de pau voando e aí sua mente tem que desenvolver um poder, uma capacidade. E aí o pau voa. O cara que se levita, ele imagina subindo uma escada. Quando ele conseguir subir o primeiro degrau, então ele começa a ficar mais leve. Então a imaginação da gente, ela está bloqueada e está infectada de negativismo. De sorte é que às vezes a gente não consegue imaginar coisas boas. A gente só consegue imaginar coisas ruins. É como se, no poder da atração, a imaginação fosse o principal motor. Quem está me entendendo aí? Escreva aí o que você está entendendo. Então, pastor, eu quero atrair as coisas. Você quer atrair o quê? Eu quero atrair água. Mas a pessoa não consegue atrair água porque ela só pensa em fogo. E quando ela vai pensar em água, ela pensa em fogo. Existe um atrapalho na nossa imaginação. Então, a imaginação é tudo. Você está entendendo? Nós
não conseguimos compreender o poder metafísico, quântico, neutrino da imaginação. Um dia, uma grande rede de televisão aqui do Brasil fez uma experiência com os brinquedos de criança. Então, pegou os brinquedos que uma criança brincava o dia todinho e colocaram num baú. Entendeu? Um dia, uma grande rede de televisão aqui do Brasil... E botaram uma câmera dentro. E o que que aconteceu? Esses brinquedos se moviam durante a noite, como se a criança estivesse brincando com esse brinquedo. Então, qual é a explicação para isso? É que a criança dormindo, o poder mental da criança, através da imaginação, da imagination, ela mexe os brinquedos dela dentro do armário. É como um deficiente das pernas que, dormindo, consegue mexer suas pernas e, acordado, não consegue. Então, aquele poder dele mexer as pernas não está nos nervos, porque os nervos estão torados. O poder dele mexer as pernas está no poder da imaginação, do pensamento. Quando a gente fala pensamento, imaginação faz parte. O nosso pensamento tem poder. Com as palavras, temos que aprender a usar. Guilherme Alexandre. Estou entendendo, pastor. A nossa imaginação é como se fosse a fé. Crer nas coisas que não podemos ver é imaginar e crer e se concretizarem. M. Costa. Ana Carla diz, eu coloco a minha mente e já deu certo. Eu coloco na minha mente que já deu certo. Elizabeth de Assis. A negatividade estraga tudo, pastor. Então, a negatividade está dentro de nós. É como se a gente não acreditasse que tal coisa fosse suficiente para nós. Por exemplo, quando alguém é amaldiçoado ou hipnotizado, ele só pensa, imagina aquilo que o hipnotizador ou a palavra maldita que foi dita determinou. Por exemplo, você tinha no programa de Gugu um super hipnotizador. E esse cara no programa de Gugu, ele pegava um dente de alho, escolhia uma pessoa da plateia e dizia para ela, esse alho aqui é um chiclete. Então, ele pegava um alho, que mastigar alho é muito ruim, né? Ele pegava esse alho e colocava na boquinha da menina, e a menina, tão delicada, ficava mastigando o alho. E ela ficava como se estivesse acordada, não era dormindo. E ela... O hipnotizador perguntava, o que é que você está na boca, menina? Aí ela disse, é um chiclete. Olha só, ele interferiu na imaginação dela. É chiclete. Aí ele perguntou uma coisa que ele não disse. Aí ele disse, e esse chiclete é de quê? Aí ela falou, tutti frutti. Então ela já começou a seguir aquela determinação que o hipnotizador determinou. O poder das trevas, ele age extremamente na mente da pessoa. Ele bloqueia você ou qualquer outra, fazendo você acreditar que não pode. Mas a Bíblia diz, tudo é possível ao que crer. Tudo é possível ao que crer. E o que é crer? O que é acreditar? É imaginar, visualizar o invisível. Romanos não,
Hebreus, capítulo 11. O que é crer? É visualizar. É ver. Imaginar o invisível. Você está imaginando o invisível? Quando a fé e a imaginação têm tudo a ver. Você quer ter fé? Você tem que começar a usar a imaginação. Você tem que usar a imaginação. Você tem que parar, meditar. Tem que imaginar. E essa imaginação vai atrair coisas para você. Entendeu, menino? Tá na Bíblia. Tá na Bíblia, Chiquinho? Tá na briba. Chiquinho tá rouco. Tá na briba. Eu quero saber. Tá na Bíblia. Quando a Bíblia diz que Abraão saiu da sua terra como se estivesse vendo o invisível, imaginando, observando, olhando aquilo que realmente não existe, só existia na mente dele. Você está entendendo? Pastor, fala sobre como tirar as crenças limitantes que tentam impor, e como bloquear isso. As crenças limitantes bloqueiam seu cérebro. No momento que sua mente ela for bloqueada, toda a sua vida é bloqueada. E a libertação acontece de que forma? Né? A libertação acontece quando acreditamos, imaginamos e partimos para realizar a imaginação. Como é que está a sua imaginação? Eu sei que o bem e o mal habitam em nós. E logo que pensamos no bem, o mal aparece. E logo que pensamos no mal, também o bem aparece. É como se fosse um jogo de futebol. Um tentando fazer gol no outro. Né? O que é que você entende? O que é que você entende disso? Deixa eu ver aqui os comentários. Pastor, infelizmente, querem nos influenciar e ter pensamentos negativos, como a mídia tenta colocar em nós uma doutrinação do mal. Temos que vencer essa quebra mental, né? Está curado em nome de Jesus, amém. Obrigado, Regina. Sofia foi quem falou sobre esse bombardeio de coisas em nossa mente. A mente é tudo, tá? Nós somos a mente. Nós não somos um corpo somente. Nós somos a mente. Quem é você se não for a mente? É os seus pensamentos. O seu ser é a mente. Sem mente, você não é nada. É apenas um pedaço de carne. A mente é que nos faz ser alguma coisa. O pensamento, a imaginação, é que nos faz ser alguma coisa. Então, quando você faz a sua mente crescer,
Você aumenta a sua vida. A mente não é só questão de compreensão. A mente somos nós. Nós somos uma mente. É uma lavagem cerebral que estão tentando fazer de nós marionetes. Ah, faz tempo. Stephanie Silva. Então, preste atenção, tá? Use o poder da imaginação para sair do lugar. Se você não consegue imaginar, force a barra. Porque, por incrível que pareça, é a nossa mente quem cria o nosso mundo. A realidade, ela é feita, ela é criada por nós mesmos. Ou seja, se você pedir e acreditar que recebeu, imaginar que recebeu, você vai ter. Veja que Jesus Cristo utilizou muito isso. Veja que Jesus Cristo usou muito isso. A mente das pessoas é quem bloqueia elas mesmas. Você está entendendo? Ou seja, na verdade, às vezes queremos uma coisa, mas temos medo desta coisa. Penso, eu logo existo. A pessoa pensou, ele existe. Se a pessoa não pensar, quem é que vai existir? Nós somos um pensamento. É só parar de ouvir estas conversas fiadas e este pessoal e usar, que usa o povo para ficar com converseiro. Hoje a conversa é boa. Eu imaginei morando em Porto Alegre e passando no curso. Passei, mas ainda estou morando só. Queria alguém comigo. Pronto. Começa a imaginar e ir atrás. E o universo coloca você na sua mão. Melhoras para o Senhor. Obrigado, Paula. Então, eu sei que a matéria, ela existe, mas ela é mutável pelo poder do vosso pensamento. A Bíblia não fala poder da vossa mente? Você tem mente, você tem um pensamento. E é isso que o diabo quer alterar. Ele quer alterar trazendo complexo de culpa, ele quer alterar trazendo incredulidades ou exemplos negativos, ele quer alterar fazendo você se hipnotizar pelo mal. Mas você tem um poder imenso dentro de você, que é o poder da imaginação. Os mágicos e sábios utilizam esse poder. Então, eles imaginam com tanta força, que aquilo que eles imaginam acontece. Né? Não venha no meu WhatsApp falar coisas de televisão. Eu deixo falar sozinho. Silvia está falando que não quer muita conversa sobre televisão, notícias ruins, né? Então, Deus abençoe a sua mente. Diga assim, em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Divino Espírito Santo. Deus, abençoa a minha imaginação, o poder da minha mente, o poder que atrai as coisas. Abençoa, Senhor, que minha mente seja fértil para o bem e que ela seja forte para o bem, que o mal não consiga influenciar a minha mente, a minha imaginação. Amém. Deus nos dê graça
e sabedoria. Stephanie Silva. Amém e amém. Veja aí no nosso canal mais sobre o assunto imaginação. A imaginação é transcendental. A Bíblia diz, tudo é possível que crê. Cristo é um mentiroso? Cristo acrescenta as coisas? Ou ele fala a real? Tudo é possível aquele que crê, aquele que acredita, aquele que imagina. Então, se você não consegue casar, pegue fotos de casamento e cole no seu guarda-roupa. Você não consegue engravidar? Cole foto de mulher grávida. Assista fotos e vídeos de partos. Vá para batizados e eventos com criança. E isso vai forçar sua mente, vai dar força à sua mente para que ela cresça e a mente pode tomar proporções enormes. Qual é a sua imaginação? Lembre-se que Deus já destruiu o mundo porque a imaginação dos homens era todos os dias e todas as horas má. Então Deus resolveu destruir as pessoas porque eles só pensavam e imaginavam o mal. Então pense e imagine o bem. Porque até está escrito na Bíblia, o mal que eu tanto temia, este sobreveio sobre mim. Então, você não tem que pensar no problema. Você tem que concentrar na solução. Você tem que concentrar na solução. E imaginar e ir atrás. Porque se parece que o imaginar é o foguinho que acende o fogão. É a estática do motor que dá um impulso do motor. Uma pessoa que não se imagina feliz nunca será feliz. Uma pessoa que não se imagina vitoriosa nunca será vitorioso. Eu sempre me imagino com uma família grande, numa casa enorme, a casa com um homem abençoado. Está certo, Stephanie? Continue imaginando assim. E quando vier, pastor, a negatividade, expulse. Porque a negatividade não é você ver a realidade. A negatividade é um demônio que atrai o mal. E ele atrai mesmo. Você tem que acreditar em Deus e pensar positivo. Eu sei que nada na vida é uma coisa só. Nada. Mas a imaginação, ela faz parte de uma força muito grande na tua vida. E eu percebi, segundo os meus estudos... Nada. Mas a imaginação, ela faz parte de uma força muito grande. Que as pessoas que têm problemas, tanto de macumba, como feitiços, como maldições hereditárias, elas não conseguem imaginar coisas boas. E por isso que coisas boas não acontecem na vida delas. E quando acontece, elas tolamente, abestalhadamente ficam dizendo, eu não acredito nisso não. Será que é realidade? Como é que pode? Estou andando sobre o mar. Isso é uma mentira. Isso é um sonho. E aí afunda. No momento que você acreditar que você vai se lascar, se lascarás. No momento que você acreditar que vai vencer, vencerás. É porque a gente acredita que vai vencer só de palavras. Eu vou vencer. Eu vou vencer.
Eu vou vencer. Mentira! Você não acredita. A nossa luta é contra a negatividade. É falar e acreditar de verdade. E tem pessoas que nos surpreendem com isso. Eu cheguei para uma mulher e ela engravidou, né? E eu disse: você vai ter uma gravidez abençoada. E vai ser muito boa a sua gravidez. É, houve uma profecia antes dela engravidar. Eu coloquei a mão, pedi ao Deus Todo-Poderoso. E eu disse: ó, sua barriga vai chegar aqui, ó. E realmente chegou. E eu disse: ó, você vai ter uma filha ou um filho e vai ser maravilhoso. E quando eu estava com ela, que eu fui abençoar a filhinha dela, aí as pessoas perguntaram: e aí, você já tem uma certa idade? Como é que foi essa gravidez? Como é que foi esse parto? Ela disse: normal, foi bom demais, não senti nada não. Senti coisa de grávida. E aí, doeu, gemeu. Ela disse: é, foi normal. Então, aconteceu da mesma forma que o homem de Deus ordenou. Acredita em Deus. Controla a tua mente. A tua mente, você diz: eu vou casar com Tonhão. Aí a mente diz: vai não, vai não, vai não, abestalhada, vai não, vai não, vai! Vai não, vai! Vai não, vai! Vai não, vai! Aí fica essa briga na cabeça da pessoa. Entendeu? E às vezes, a imaginação, ela cria, olha o que eu estou falando, uma realidade. Ela cria uma realidade, ela começa a acusar você. Ah, você não vai casar porque você é muito baixinha. Ah, você não vai casar porque você é muito altinha. Você não vai casar por causa disso. Então, essa negatividade é a arma que o diabo utiliza para destruir. Percebam que a maior luta que temos é contra nós mesmos. É contra nós mesmos. Porque existem duas vozes dentro de nós. Uma que diz sim e outra que diz não. Uma que diz: você vai ser feliz. E a outra: não vai. Por causa que você soltou um pum. Ela procura uma desculpa e usa. É a mesma coisa do diabo. O cara foi expulsar o demônio. Quando estava expulsando o demônio disse: eu não vou sair não, porque você é mandado por sua mulher. O pastor sabiamente disse: eu sou mandado pela minha mulher, e você não tem nada a ver com isso. Minha mulher manda em mim, mas eu mando em você, em nome de Jesus, sai! Então, o demônio quis aplicar para cima do cara. E aí, se ele acreditasse, se ele assustasse, então ele não ia expulsar demônio nenhum. Outro caso, o cara estava expulsando demônio, e o demônio olhou para ele e disse: eu não saio não, porque você gosta de olhar para as pernas das meninas. Acusou, né? Acusação falsa ou verdadeira? Bem, não sabemos. Mas o cara disse: o que é que você tem a ver com isso? Satanás, você não tem nada a ver com isso. Você vai sair em nome de Jesus. E mandou ele embora, ele foi. Então ele é aplicador. Quantas irmãs do passado, o demônio dizia: eu não saio porque você cortou o cabelo. Eu não saio porque você usou batom. Eu não saio porque você rapou o sovaco. Mentira, tudo para atingir sua mente. E no momento que você for atingido na mente, você perde a fé. E a sua imaginação não consegue mais atuar. É como se a imaginação
fosse a vara de Moisés, fosse a capa de Elias. A imaginação, ela é o veículo por onde a fé se materializa. Está na briba, pastor? Está na briba? Está na Bíblia. Chiquinho, se não tiver na Bíblia, eu não acredito. Pai, mostra na briba. Vou mostrar, Chiquinho. A Bíblia diz que Abraão saiu da terra da sua parentela e foi para uma terra que não sabia qual era, e ele andava no deserto como se ele estivesse vendo o invisível. Ou seja, ele estava imaginando a cidade, a terra dele, e ele não tinha, ele estava no deserto. Aí eu pergunto para você e para mim, será que nós conseguimos imaginar prosperidade nestes dias de tanta coisa? Será que nós conseguimos imaginar saúde em meio a tantas palavras negativas de doença? Só fala nisso agora, né? Até cada mês do ano agora é uma doença. Até o mês de dezembro entrou no outubro azul. Isso é coisa do inimigo, rapaz. A gente tem que atribuir a Deus, porque doença tem todos os meses. Então, eles estão querendo mexer com o nosso imaginário. No momento que você acredita, na imaginação ruim, então você terá o que é ruim. No momento que você acredita na imaginação boa, então você terá coisas boas. Isso é fé. Nilza Santiago. Procure alimentar a sua mente, a sua imaginação com coisas boas. Por exemplo, quando eu quero alimentar minha mente de abundância, eu fico vendo cacho de uva, peito de vaca cheio, mães amamentando. Tem até uma que eu decorei. Mostrei para o senhor, não, senhor, que abundância. Né? Aí eu botei o nome Abundância. Pastor, eu não acredito. Então, se você não acredita, você não tem. Tá? A Bíblia não diz que tudo é possível que crê? Se tudo é possível que crê, então, o que é crer, gente? Né? O que é crer? Hein? Crer é você imaginar, visualizar. Fala comigo. Vivi, Zuzu, alisar. Vivi, Zuzu, alisar. Visualizar. Né? Aí, quando as mulheres querem engravidar, quando pensa em abundância, aí eu gravei essa imagem aqui, ó. Abundância. Eita, tá abundante, não tá esse menino? Olha só. Olha. Coisa linda, né? Aí você pega uma árvore cheia de frutos. Você pega um animal dando de mamar, uma pessoa, uma mulher. Cola no seu guarda-roupa. Pega um pé de manga. A imaginação da gente, ela atrai as coisas. E as maldições e o demônio querem exatamente o contrário. Eles querem influenciar a nossa imaginação. É possível usar a imaginação para ter sonhos bons, como suar voando e cantando? Paulo Damasceno. Exato, Paulo. Parabéns, viu? Pergunta boa. Uma das maneiras de você imaginar coisa boa é você sonhar coisa boa, é você imaginar coisa boa. Antes de você ir dormir, ou durante o dia, você imagina um cacho de uva bem cheio, uma mulher dando de mamar, um animal, uma mesa cheia de comida. E aí
Você visualiza na sua mente. É porque nossa cultura ocidental, a gente não costuma fazer isso. Ou seja, não temos esse costume. Abundância. Eita, tá abundante, não tá esse menino? Tá abundante. Então, você tem que visualizar. Por exemplo, eu vou visualizar uma coisa agora. Tá? Você tá me ouvindo aí? Você pode fechar os olhos? Sim ou não? Vai lá? Bora. Fecha teus olhos. Psiu. Fica olhando para eu não, tá? Psiu. Fecha os olhos, rapaz. Oxi. Virgem Maria. Fecha os olhos. Agora você vai imaginar o que quer. Você não vai imaginar o que não quer. Eita. Olha. Eita. É desse jeito. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Respira fundo, ó. Imagina. Respira pelo nariz, solta pela boca. Sim. Conseguiu? Quem é que conseguiu? Diga amém. Quem conseguiu? Pastor, quero dar uma cesta básica. Mande pelo Pix, me avise. Tá, vou dar o Pix aqui para você. Quem é que conseguiu fazer a imaginação? Faça isso 5 minutos por dia. 5 minutos por dia. Pastor, eu vou fazer 5, não. Vou fazer 2 horas. Quem é exagerado sempre falha. Eu não quero 2 horas. Eu quero 5 minutos. É o suficiente, 5. Mas é muito pouco, pastor. É muito pouco e você não faz. Então faça 5 minutos. Você quer casar? Você imagina. Você com um homem bom. Aí você pode fazer barulhinhos. Porque tem técnicas antigas que eu não sei se eu vou ensinar aqui. Mas eu tenho um vídeo nosso que é os 7 bocejar e os 7 espreguiçar. Joilson de Assis. Posso fazer isso, pastor, antes de abrir o comércio? Antes de tudo, qualquer coisa que você for fazer, você pode dar uma estirada em você, ó. Vou estirar, tá? Ai, ai, ai. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Me arrepiei todinho. Se arrepiou aí também? Deu vontade de bocejar? É um mistério, gente. É porque é de graça, é fácil, ninguém acredita. Mas muitas pessoas no nosso ministério mudaram a vida. Fazendo 7 bocejar e 7 respirada. A natureza faz isso. A natureza, ela faz isso espontaneamente. Mas quando você boceja e puxa, e se estica, você solta energia. Então, quando você for dormir, você faz isso para ter bons sonhos. Quando você for vender, você faz isso para ter boa venda. Quando você for fazer qualquer coisa, até dar um beijo chiquinha, se espreguice. O sapo faz isso. O cachorro faz isso. O boi faz isso. E o jumento também faz. O sapo, ele se estira todinho. Ele faz...
Quando você vê um sapo se estirando, é duas coisas. Ele vai acasalar e vai chover. Quando você vê um sapo estirando as pernas, é uma coisa da própria natureza. Porém, não faça isso na frente de invejosos. Porque quando você faz isso, você abre a alma. Faça isso secretamente. É só você e Deus. E tem um vídeo nosso que ensina passo a passo isso aí. Dê uma olhadinha lá. Sete bocejar e sete espreguiçar. Joilson de Assis. Ou sete alongamentos espirituais. Até aquilo, Chiquinho. Até aquilo. Se você fizer bocejar e espreguiçar antes daquilo, você terá um ótimo desempenho. Aqui, ó. É alongamento. Alongamento espiritual. Espiritual. Joilson de Assis. Eu quero que você experimente isso por um mês. E você nunca mais vai deixar de fazer. O mistério dos sete alongamentos espirituais e do bocejar. Alongamento e respiração, exercício espiritual. Olha aí, ó. Tá aqui no canal. Dá uma olhadinha. Meu quintal está abençoado, cheio de pé de feijão e milharal. Rama de abóbora. Olha. Depois eu vou ensinar o mistério das plantas, tá? Ó. E o que a ver demônio na fama de lobisomem? A própria natureza faz isso. Ó. Você faz. Aí a lágrima desce. O próprio organismo faz isso. Porque o organismo sabe que está precisando de energia. Entendeu? É. Quando você se estica, você energiza todo o seu corpo. Por isso que tem situações onde o cabo se estica muito. O sapo, antes de reproduzir, ele se estica. É. Por que o sapo se estica tanto? É porque ele está parado, né? Pronto. Para energizar, você energiza. Está entendendo? Quando você estica, você energiza. Eu tinha uma colega do trabalho que bocejava a cada 30 segundos. Pronto. Ela está sendo roubada de energia. Já é outra coisa, né? Então veja aí o assunto completo, tá? Dê uma olhadinha no assunto completo sobre o alongamento espiritual. Use o poder da imaginação. Fecha teus olhos. Alongamento espiritual. Olha como eu tô rouco. Use o poder da imaginação. Fecha. Você imagina. Quando o diabo ataca na mente das pessoas, elas não conseguem imaginar. O passarinho também se espreguiça, pastor. Ângela Maria. E é, Ângela. Eu não tinha observado isso. Ele se espreguiça, né? Preciso bocejar sete vezes. Nas primeiras vezes que você faz, você tem uma tontura. Fica meio lesa da cabeça. Mas depois você acostuma, tá? Hã? Sete bocejar, ó. Eita! Você se arrepiou, não foi? Quem que arrepiou aí? Quem se arrepiou? Já que nós estamos ao vivo aí, alguém se arrepiou? Ai, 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 ai. Oh. Você abre a alma e até consegue abrir o terceiro olho. É uma técnica muito boa. Isso era usado no Kung Fu. Isso era usado em lutas marciais, espiritualistas,
É verdade, pastor. Eu fiz e me arrepiei, olha aí. Silvane, Silvani Soares. A pessoa se arrepeia. A alma abre. O terceiro olho abre. Uma das maneiras de você abrir o terceiro olho é exatamente isso. Você já e se esticar. É. Quando eu bocejo, eu tenho ânsia de vômito. Aí já é um problema. Já é um problema. É. Oi, pastor, ore por mim. Muito encontrar parceira para minha casa. Meu nome é Júnior. Amém. Denise Silva, eu me arrepiei toda, pastor. Está vendo? É, minha vida começou a andar depois que comecei a seguir os seus conselhos. Grata. Rose. Amém, Rose. Isso é tão bom ouvir isso. Que maravilha. Eu quero ser útil, Rose. Eu quero ser útil para você, tá? Então, da maneira que você imaginar, pode acontecer. E o que é uma bênção? Quando você fala e as coisas acontecem. Agora eu vou falar um mistério. Não presta atenção na minha roucura. Presta atenção nas minhas palavras. Para fortalecer a imaginação, você tem que utilizar de subterfúgio. Quem é que está entendendo? Qual seria o subterfúgio poderoso para ativar a sua imaginação? Qual seria? Vamos lá escrever aí, bora? Escreve aí que eu leio, tá? Vamos tomar café, bora, Menegildo. Menegildo! Qual seria? Qual seria o subterfúgio? Cadê a galera lá de Gurupi? Onde é que está o pessoal de Gurupi? Reginaldo Soares fala, meditação. Acertou, Reginaldo? Meditar aumenta a imaginação. Não é você ligar a televisão e ficar assistindo. É você ir para um lugar que não tem nada. Só um passarinho cantando. Aí você, ó. Imaginar, eu acho que escrever ajuda também. Vamos lá. É, tem que dar glória. Deus seja louvado, amém. É, paz, pastor. Tudo começa na mente. Ó, eu vou dizer para você que para aumentar o poder da sua imaginação, você gera o comparativo. O comparativo. Repetir palavras boas. Reginaldo fala. Andréa Silva fala ler. Giomar Silva fala meditar a palavra. Guilherme Alexandre diz, Deus te abençoe. Não, é outra coisa. É, Rose, pular de energia. Então, é o chamado comparativo. Você pode comparar seus filhos a coisas boas. Está na briba, pastor? Está na briba. BL Salzan, palavras positivas. Determinar a certeza da vitória. Regina Silva Regina. Então, você pode gerar a comparação. Né? Por exemplo, seus filhos. Olha, é Deus que está falando, tá? Ó. Está na briba, viu, Chiquinho? Chiquinho, está na Bíblia. É, os que confiam no Senhor são como montes de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. Como em volta de Jerusalém,
estão os montes, assim é o Senhor em volta do seu povo. Comparação: a tua mulher será como árvore plantada junto a ribeiros de água. Aí você imagina a sua mulher, Alcione, um pé de árvore plantada de lado de um rio. Eita, cada pezão, olha, você gera comparação, comparação boa. É o chamado princípio do similar. O princípio do similar é você comparar a pessoa com coisa boa. Comparar o seu filho como um tigre, como um leão, como um cavalo. Comparar sua sogra com o quê, hein? É, tem que ser um animal bem gostoso. Então, você gera uma comparação. Você diz, minha vida é como uma árvore frutífera. Eu sou fértil. Eu sei que eu sou bonita e gostosa. Eu sei que você me olha e me quer. Eu sou uma fera de pele macia. Entendeu? Então você vai comparando, né? Vai comparando uma coisa com outra coisa. Você está entendendo? Quem é que está entendendo aí? Aí você fortalece a sua imaginação. Vamos lá. E o bocejar e o alongar abre o seu terceiro olho. Minha vida é igual a um parreiral de uvas, doce e graciosas. Obrigado, Gilene. Gilene Nunes Cândido, obrigado, viu, pelos comentários. Eu estive aqui vendo o seu WhatsApp, obrigado, tá? Eu quero que minha sogra seja boa. Então você compara ela com a gatinha. Miau, miau. Não vai comparar ela com cobra, não. Uma gatinha. Miau. Uma onça? Não. Miau. Então você medita. Aí para meditar, pastor, existe técnica nos dentes, existe técnicas na voz. Os antigos usavam a voz. Como? Os antigos usavam a música, né? O som. E essa música ajudava a pessoa a aumentar seu poder de imaginação, né? O meditar não é só para compreender, mas para visualizar. Escreve esse nome aí que eu estou falando. Vivi, Zuzu, A-A, Lisa. Vivi, Zuzu, A-A, Lisa. Vivi, Zuzu, A-A, Lisa. Entendeu? Você cria uma imagem dentro de você. Depois você pare pela boca dizendo o que vai acontecer. Tem pedras magnéticas
que ativam o terceiro olho, sim, Silva Regina. É. Pastor, eu fico assim às vezes, quando eu fico perto de uma pessoa aqui só abrindo a boca. É porque essa pessoa é vampira. Ela está roubando sua energia. A música energiza as palavras. Devemos cantar músicas que tenham mensagens positivas, que canta, descarrega, acaba com a própria vida. Exemplo, você é Stephanie Silva. Então tem que ter cuidado, né, no que você canta. Escrevi, sou o que hoje falo contigo nessa hora. Olha, tá vendo? Escrever também é uma forma de você visualizar. Essa campanha aí do ano novo, eu peço 3 cartas. Uma de agradecimento, outra de pedido e outra de profetização. Quando a pessoa vai escrevendo, ela vai imaginando. Por isso que você, antes de ir para um lugar, você já chegou lá. Como é que eu, antes de ir para um lugar, eu já cheguei lá? Quem é que vai acertar? Quem é que vai acertar? Antes de você ir para um lugar, você já foi. Aí as culé caem, os pratos caem. Por que isso? Quem é que vai me responder? É, pastor, viagem astral, imaginação. Porque sua energia chegou primeiro. Porque você imaginou. Stephanie Silva. Parabéns, Stephanie. Você acertou, bem acertado, viu? É porque, ó, o que Stephanie diz, ó, porque sua energia chegou primeiro. Porque você imamar. Você o quê? Imamar. Você o quê? Imamar. Imaginou, tá? É, Jusicleide Borges usou a mente para visualizar. É quando você diz, eu vou para a casa de Hermenegilda, eu vou para a casa de Marlon. Marlon comprou um sítio agora, eu vou lá para a casa de Marlon. Aí você, quando imagina, você já está lá. Entendeu? É. Vamos falar sobre o terceiro olho, bora? Quando eu abro cadernos, bolsas, encontro pedidos de orações antigos que eu fiz um dia. Se realizaram. Hoje não são mais importantes. Passou. É, porque a importância vai muito do tempo que a gente está vivendo, né? Uma mamadeira é importante para um bebê, mas não é importante para um adulto. Verdade, pastor. Jusicleide, eu me imagino na minha casa própria. Ótimo! A pessoa tem que ter, no mínimo, uma casa própria para viver. Se imagine, e você terá. Profetize. Coloca na carta. Você colocou na carta a receita? Então, está falado e dizido. Dizido é dizido. Está dizido, bem dizido. O poder da imaginação, ele é transcendental. Ele é mágico. Você pode entrar em outras dimensões. É porque a nossa imaginação está alterada para o mal. É. Então, quando nós controla a imaginação, você pode controlar a vida. Então você tem que fazer uma mistura. Pastor, já estou com oferta para 2022. Vou escrever e mandar pelo zap. Manda a receita. Eu visualizo e profetizo. Um marido muito bom.
Pronto, querem. Faça isso. Profetize e acredita que você pode ser feliz. E você pode ser feliz. A felicidade é um sapato que cabe no teu pé. Eu imagino neste ano de 2022, estou com minha loja em nome de Jesus. Amém. Verdade, pastor, me imagino já trabalhando e fazendo o que tanto sonho. Pensamento e imaginação. Ele é neutrino. É como o pensamento fosse a sua luz. Você imagina. Eu já imaginava antes. Agora eu imagino muito melhor. Agora preste atenção. Para encerrar esse assunto, você pode ver aí no nosso canal O Poder da Imaginação, Joilson de Assis. Você tem que imaginar para mudar. Se você está doente, você tem que acreditar que vai ficar boa. Se você não tem casa, você tem que imaginar tendo uma casa. Se você tem determinada dificuldade, você tem que imaginar contra o mal e a favor do bem. Entendeu? Essa imaginação vai fazer você atrair as coisas. E de repente, as coisas vêm para a sua mão. É uma coisa mágica. Mas nós somos muito incrédulos. Quando Cristo disse, tudo é possível que crê, não é só filosófico, não. Você pode alterar a matéria. E quando Cristo falou que você pode arrancar uma árvore ou fazer uma pedra voar, Cristo não falou que você pode fazer uma pedra voar e pode também arrancar uma árvore. Entendeu? Hã? Isso é material ou espiritual? Isso é material ou espiritual? É o espiritual fazendo com que a matéria se altere. É a pessoa sonhar e acreditar que vai ficar bom. E aquilo vai gerar uma maneira de você ficar bom. Do jeito que o mal quer uma desculpa, o bem também quer. E a desculpa é imaginar. Se você só imagina gente ruim, você só terá gente ruim na vida. Mas se você imaginar que é possível pessoas boas se aproximar de você, é possível. Ok? Gostou desse assunto? Então dá uma olhadinha aí. Poder da Imaginação, Joilson de Assis. Poder da Imaginação, Joilson de Assis. Poder da Imaginação, Joilson de Assis. Faça um estudo completo. Vai aparecer 3 vídeos para você. Tá bom?